E aí galera do canal, turma pediu aí que fizesse um vídeo aí falando um pouco sobre a motoca, né? Tá aí a GTR, não tem lugar melhor pra falar dela do que essa paisagem aqui, né? Que é representa muito o Recife, né? Que é o Mangue Beach, né? Que é o caranguejo gigante. Então, a motoca é essa. É uma GTR 250 Delphi. Ela é 2013, é o último modelo do Brasil, né? Porque fora ela ainda é comercializada. Eu atualizei algumas coisas nelas, como esses faróizinhos de LED aqui, ó. É 125 watts cada um. Porque o farol dela realmente é ruim, né? Então eu liguei na chave do farol mesmo. Ela tem estrobo e tem luz baixa e luz alta, né? Pintei a roda para dar um aspecto mais de esportividade, eu gostei. Botei o eliminador de rabeta. Esse escape aí, o fibra de carbono, deixa um som legal. Ela fica com uma performance boa também. A moto é uma moto econômica. É uma moto fácil de fazer manutenção. Eu sou mecânico, né? Então disso aí eu posso falar. Eu já fiz muita manutenção nela, muita coisa eu já troquei, desmontei, fiz teste, né? Esse fato aí que a galera fala sobre relação, né? Pra ela correr mais e tal. Ela tá equipada com filtro Cayenne. Ela tá com vela Iridium. Tá com cabos de silicone. Tá com cachimbo também Crossfire de silicone. Então assim, o centelhamento é maior, é mais preciso. Então ela também tá andando um pouquinho mais, mas é uma coisa assim, eu não levo muito em consideração porque eu não ando todo dia em alta velocidade, né? Outra coisa, eu gosto muito de fazer manutenção nela para andar com ela sempre zeradinha, né? Outro dia eu fiz uma manutenção na caixa de direção porque eu senti vibrar um pouco. Aí eu troquei os rolamentos, eu mesmo me montei e troquei, né? O motor dela, você vê, um motor que ele não faz barulho, ele não tem vazamento em lugar nenhum, né? Ele tinha um vazamento crônico do lado de lá, que era pelo peão. Mas aí eu solucionei trocando o retentor. Para quem quer a dica, é o mesmo retentor aí da IES, né? 125, a Intruder, é o mesmo retentor do peão. Os retentores de bengala dela é os mesmos da medida da Falcon. E atualmente eu estou vendendo ela, né? Eu estou vendendo essa moto, né? Já estou mais de ano com ela. Comprei ela em agosto de 2015, né? Então a gente já está em 2017, praticamente em fevereiro aí. E eu tô para pegar a 600 cilindradas, a XJ6, né? Assim, meu sonho, né? Eu quero pegar essa moto, eu gosto do ronco da moto, 4 cilindros. Então, se não fosse isso, se eu pudesse ter as duas, eu teria. Eu gosto muito dessa moto, né? Mas eu não tenho grana suficiente para estar mantendo as duas, né? Mantendo, eu quero dizer, IPVA, que o IPVA aqui no Brasil é uma fortuna, é uma desgraça, né? Então, se fosse só manter ela por peça, seria legal, mas manter ela pagando IPVA e andando poucas vezes, então, no caso, eu vou ter que ter uma só, né? Não vou optar pela 600 cilindrada aí, a 4 cilindros. Então o vídeo praticamente é isso aí, velho. Eu já troquei também relação de transmissão nela para fazer uns testes para andar mais na pista. Eu já botei a coroa de 43 dentes, botei 3 dentes a menos. Então se você dividir aí 43 por 14, que é o peão original, vai dar 3 pontos alguma coisa. É praticamente 2,97, eu acho. Vai reduzir quase a você botar um peão de 15 com a coroa original. Só que eu fiz o inverso. Eu tinha uma coroa lá e eu refurei ela, recravei e coloquei para rodar. Pra tu ter noção, ela deu na quarta 175 km por hora, né? Na quarta marcha. Só que quando eu passo a quinta, ela não tinha mais força para puxar a quinta marcha, né? O meu peso. Ela ficou sem força para puxar. Então o máximo que ela deu foi 180 nessa relação. E eu percebi também, curiosamente, que ao invés de consumir menos, ela passou a consumir mais. Então ela fazia 27 com litro, ela ficou fazendo 25.
Aí eu peguei e voltei para a tração original. Originalmente ela faz 180, 184 km por hora, né? E o consumo dela é 27, 30 km por hora, né? Então, ou 27, 30 km por litro, né? Então, pra mim tá tranquilo. Voltei à tração original. A tração aí também tá zerada. Precisa dar uma lavadinha, né? Mas a moto é boa, meu irmão. Pra quem quer pegar a moto, né? Vamos dar mais uma volta. Prestigiar aí o caranguejo aí gigante do Chico Sainz, né? Uma escultura em nome dele. E pra quem quer pegar a moto é show de bola, velho. Tenho nada contra assim a motoca não, mas às vezes fala muito mal dela. Que queima estator, queima retificador, não sei o que. Aí, isso é balela, meu irmão. A minha nunca queimou o retificador. Na verdade eu tirei o original. Porque eu acho o original que esquentava demais. Então aí eu troquei ele. Ao invés de usar os plugs que já tinham pegado fogo, né? Que os plugs deles são muito ruins. Eu soldei direto. Uma dica que eu peguei no YouTube aí. Soldei o plug direto no fio, então não tem sobreaquecimento. Então, até hoje, bicho. Até hoje o retificador da minha moto ainda é o mesmo. Essa moto tá com 43 mil quilômetros rodados. Com muito orgulho, eu gosto de falar isso. Porque tem muita gente que anda 2 mil quilômetros com a motoca. 2 mil, 3 mil e vende. Essa mesmo, eu peguei ela com 7 mil. Essa moto quando eu peguei ela tava zero, o cara quase não andou com a moto. Mas já tinha tido um monte de problema ele. Muito problema mesmo. Inventava de botar alarme, botar não sei o que e botar nada nessa moto. E para quem quiser fazer serviço aqui do Recife, eu sou do Recife, né? Então tem muita gente de outros estados que entra em contato. Mas aí fica complicado trazer a moto de muito longe. Outra coisa, viu? No valor que ela é comercializada, por exemplo, essa minha, eu coloquei anunciada por 10 mil reais, né? No LX Mercado Livre. Onde, meu amigo, você vai encontrar uma moto bicilíndrica por 10 mil, que faz o que essa daqui faz? Passa dos 180 km por hora, consome de 27 a 30 km por litro, né? Andando no máximo 100 km por hora, 120. E impressiona onde para, né? Você viu, né? Com ela parada, o pessoal olhou. Então, é o custo-benefício, né? Você tem que saber se é isso que você quer. E bola pra frente. Beleza, turma? Até mais aí. Fica com Deus. Esse foi meu vídeo aí especial atendendo ao pedido da galera aqui do canal, ok? Até mais.